Salve, salve, massa atleticana! Chegando nesse domingão para trazer mais informação para você do Galo. Para você que não me conhece, eu me chamo Wellington Ferreira, chegando com muita informação. Coudet quer mais reforços, Coudet quer mais reforço no Atlético, quer um centroavante e o alerta no Galo. Tem que ligar o alerta ou não? Atlético empata com a América, empata com o time do Carabobo, não fez uma boa partida contra o time do Cruzeiro e o torcedor atleticano, já mirando o jogo da Libertadores, fica um pouco preocupado. E o Pavon? Qual a explicação? Por que que o Pavon sequer foi relacionado para a partida, já que o Pavon não pode jogar Libertadores e o Campeonato Mineiro? Tinha que estar pelo menos no banco, não, Cudê? Vamos trazer a informação. Muitas pessoas perguntando: o Pavon vai deixar o Galo? Eu trago a informação depois da vinheta. Bora começar de informação, bora começar do Galo, e eu já falo para vocês o nosso aplicativo OneFootball. Quer saber de todas as notícias do Galo? É muito simples. Clique no primeiro link na descrição, lá você fica super bem informado sobre tudo que acontece no Galo, e o melhor de tudo, dia 1º tem Libertadores no Mineirão, tem Conmebol Libertadores, e o OneFootball proporciona para você acompanhar os lances em tempo real. Quer acompanhar todos os lances em tempo real de Carabobo e Atlético, Atlético e Carabobo? Clique no primeiro link na descrição, baixe o OneFootball, que é totalmente grátis, tá? Vamos lá, Galo empata com América, torcedor atleticano fica desconfiado, 1 a 1, começo do jogo não foi bem para o Atlético, o América pressionou bastante, Everson foi o destaque, senão o Galo tinha tomado 2 até 3 gols no primeiro tempo, e o empate, na minha opinião, empate até amargo, tá? O Atlético tinha que conseguir essa vitória, no segundo tempo o time começou a dar uma melhorada, lembrando, o Atlético entrou com um time meio que misto, porém, o time ainda muito forte, e a pergunta que não quer calar: o Pavon vai deixar o Atlético? Convido você a seguir o meu Instagram, viu? Wellington.galotvnews. Nos relacionados da partida ontem, você pode acompanhar que sequer o Pavon estava relacionado no banco de reserva. Aí o que eu penso? O Ademir jogou Libertadores, pode jogar Libertadores, foi relacionado. E o Pavon sequer estava no banco de reserva. O torcedor preocupado, querendo saber se o Pavon sai ou não. Daqui a pouquinho eu falo de reforço, hein? O D quer reforço no Atlético. E tá na tela aí para você que quer acompanhar as informações, se o Pavon fica ou não no Galo. Pavon está de saída do Atlético Mineiro? Saiba qual deve ser o futuro do argentino. Atacante não foi relacionado pelo treinador Eduardo Cudê para o clássico contra o time do América Mineiro, criando rumores que o Pavon pode estar saindo do Atlético. Matéria da Maria Clara com o João Vitor Xavier. Aí diz o seguinte, ó: o atacante Cristian Pavon não foi relacionado pelo técnico Eduardo Cudê para o jogo contra o América, pelo Campeonato Mineiro. Lembrando, o jogo terminou empatado. Então isso aí, o torcedor já ficou com aquela dúvida, achando que o Pavon realmente pode estar deixando o Atlético. Eu também não entendi por que ele não foi relacionado, tá? E o João Vitor Xavier buscou a informação que o Pavon não foi relacionado, tá? Por opção realmente do treinador Eduardo Cudê. Eu não entendi, sinceramente, por que que ele não relacionou o Pavon. Não pode jogar Libertadores, então poderia ser relacionado, poderia jogar contra o América. O Ademir, que pode jogar Libertadores, por que que ficou no banco? Por que que o Ademir não ficou fora e o Pavon entrou? Eu, particularmente, não entendi. Busquei informação, me foi passado que o Atlético não pensa em modo nenhum estar dispensando o Pavon. Mas eu vou ser bem sincero para você, ultimamente eu não confio muito nessas informações que vêm do Atlético. Então, vamos aguardar. Espero realmente que o Pavon não saia do Atlético, como o próprio Ademir, porque se lá na frente o Cudê sai do Galo, a situação do Atlético complica. Já pensou? Você libera 2 pontas, libera o Ademir, libera o Pavon, né? O Pavon, 27 anos, contrato com o Galo até 30/6/2025. Então, até o momento, vamos ficar tranquilo. Segundo o próprio Atlético, o Pavon fica no Galo. E você, acha que ele fica ou acha que ele sai? Tomara que fique, né? Bora pro próximo assunto, e Cudê quer reforço. Vamos lá, última notícia do vídeo, vamos falar sobre o jogador que pode estar chegando no Atlético. Para você que não deixou o like, é muito importante, deixa o like, inscreva-se no canal. Todos os dias, tá? Eu trago vídeos e informações do Galo para você entre 10 e meio-dia durante a semana e no decorrer da noite, tá? Sempre com informação. Vamos lá. Treinador Eduardo Cudê em coletiva ontem, após o empate contra o América, né? Por 1 a 1, torcida até deu umas vaias para os jogadores, tá? Cudê disse que sim,
quer reforço, tá? O Kudê não está satisfeito com o que ele tem. Não foi com essas palavras, mas está na tela para você acompanhar palavras do treinador Eduardo Kudê. Ó, Kudê quer mais reforços, o técnico falou na coletiva. Abre aspas para o Kudê. Gosto de ter presença na área. Tá lá no meu Instagram, viu, gente? Gosto de ter presença na área. Não temos centroavante de referência. Temos que trabalhar para adaptar e ter presença. Não é qualidade natural, mas quando tivermos dinheiro, vamos tentar um centroavante de qualidade. Quando tivermos dinheiro, vamos tentar um atacante, um centroavante de qualidade. Tá aí, ó. Eduardo Kudê garante Atlético melhor na Libertadores e sonha com centroavante. Então, o Eduardo Kudê quer um centroavantão, mas eu não entendo muito como que ele escalaria esse centroavante no estilo de jogo que ele tem. Bem sincero para você, ficou claro, já jogou no ar, quer mais um centroavante, nesse momento o Atlético não tem dinheiro, e assim que o Atlético, né, organizar a sua vida financeira, tenho certeza que o Kudê vai cobrar esse reforço. Eu estou querendo realmente que o Kudê mude um pouquinho, tá, o seu estilo de jogo, porque sem os laterais que não apoiam muito, fica complicado. Saraiva ontem, Saraiva até me surpreendeu, né, foi bem na partida no decorrer. Então vamos aguardar, qualquer nova informação eu trago para você aqui no canal. Não é inscrito? Inscreva-se no Galo TV News, que todos os dias tem vídeo para você. Aquele abraço.